mais, pessoal, porque hoje eu estou aqui para mostrar para vocês a primeira etapa do Campeonato Paraense de Rally. É isso mesmo, está começando a temporada do Rally Paraense e você começa a acompanhar comigo a partir de agora todos os detalhes de tudo o que vai acontecer. Acompanhando a primeira etapa do Campeonato Paraense de Rally, ainda tem pelo menos mais 6 etapas nesta temporada. Está se organizando o Rally no estado do Pará e a PH Esporte cobre o melhor do esporte em todo o mundo. Então, fique à vontade, seja sempre muito bem-vindo, aproveite para se inscrever em nosso canal e participar das redes sociais. Vamos voltar porque ainda tem muita competição pela frente. Página no Facebook, veja outros vídeos da PH Esporte. Vem comigo, continue aí, essa é a PH Esporte. Eu vou ficando por aqui nesse vídeo, mas a gente se vê em vários outros vídeos por aí. Valeu, até mais!